E aí, o que que vamos fazer? Paper, please? Então, não, agora, velho, agora eu saí do Super Nani pra jogar alguma coisa com Salve, minha. Gagal. Um Agora. amorzinho nunca mais? Ah, o Among Saudades, tem que ai. juntar muita gente, velho. O Among tem que juntar muita gente, Liga pro Fallen. velho. Não, TMJ Fallen, Galgal. tamo junto. Quer comprar ou vender as suas skins por um preço justo? Recomendo você entrar nos nossos grupos gratuitos do Telegram e do Facebook. Valeu, um abraço do bruxo.